isso aqui? 18. 18? 18. 18 anos? 24. 24 anos? Tem quantos anos você tem? 19. 19? Tem quantos anos? 22. 22 anos essa mãe divorciada com 3 filhos? Recentemente, esse vídeo do namoro na TV com Silvio Santos viralizou nas redes sociais. Esse vídeo é de 1986 e... Gente, o que aconteceu aqui? Por que as pessoas parecem, hoje em dia, ser mais jovens do que pessoas de antigamente, sendo que elas têm a mesma idade numérica? O Carl Sagan mesmo, quando ele tinha apenas 18 anos, ele parecia um adolescente normal. Só que, no mesmo livro lá do anuário dele, tinha uns caras com a mesma idade que ele, que pareciam ter pelo menos uns 38. Quem aí lembra da banda NSYNC? A banda NSYNC fez muito sucesso nos anos 2000. E eles tinham apenas 20 anos de idade nessa capa de revista. Acredite se quiser, esses caras aqui, dessa outra capa de revista, também tinham apenas 20 anos nessa... Meu Deus do céu, olha isso, parece uma assombração. 20 anos? Meu Deus, que ela parece um louco. Aquilo do fundo, ela parece assombração. Capa de revista. Dá pra acreditar nisso? Essa galera que vocês estão vendo na imagem são estudantes do ensino médio da década de 70. Eles no ensino médio estão parecendo mais velho que eu, que tenho 35 anos. Você já pegou alguma foto do seu pai, da sua mãe com 20 anos mais ou menos pra dar uma olhada? É sério, eles parecem, com 20 anos, muito mais velhos que nós, com 40. Estranho isso, né, gente? Bom, isso é estranho sim, mas isso tem um nome. O nome é envelhecimento retrospectivo. Então, afinal de contas, o que está acontecendo com o nosso tempo? O tempo tá passando diferente? Será que a nossa percepção de tempo tá diferente? Ou será que a gente não envelhece mais? A verdade é que os humanos de hoje em dia estão sim envelhecendo mais devagar, comparado, óbvio, com os humanos, de pouquíssimo tempo atrás. E isso se deve a vários fatores, como por exemplo, a mudança no estilo de vida, a mudança na nutrição, a mudança nos hábitos mesmo, tipo hábitos de fumo e até de consumo de álcool. As condições de saúde também mudaram, e muito. O uso de protetor solar aumentou, e a rotina de cuidados com a pele do rosto também aumentou. Além disso, pode não parecer, mas o simples fato de nós hoje... Eu sou velho, será? Eu tô com 31. Tem um cara de velho? Frequentarmos muito mais o dentista do que os nossos pais e nossos avós frequentavam na época deles, também faz com que a gente tenha uma aparência mais jovem. Sabe, arrumar o dente, deixar o dente retinho, deixar o dente branco, não aqueles dentes de clorets, né? Aquelas lentes de contato que, nossa, sério, a pessoa fica parecendo um freio de trem. Não é disso que eu estou falando, eu tô falando de dentista normal. Que ao invés de você ter que ir no dentista e arrancar um dente porque ele está caiado, você trata, faz ali uma restauração, às vezes faz uma substituição do dente. Enfim, dentista normal. Então, realmente, nós evoluímos muito em um curto espaço de tempo. Só que a gente não percebe exatamente dessa forma. A gente não enxerga tudo isso como uma evolução. Hoje em dia, os 60 são os novos 50. E os 40 são os novos 30. E isso é o que está sendo chamado de efeito Dorian Gray. Alguma vez você já leu aquele livro, O Retrato de Dorian Gray? Pois é, nesse livro nós temos um personagem fictício que tem um retrato, um autorretrato, né? Um retrato de si mesmo. E esse retrato do Dorian Gray envelhece. Mas o Dorian Gray não envelhece. E cada coisa que acontece como o Dorian Gray reflete no retrato dele. Mas ele continua jovem, saudável e bonito. Então, o que está acontecendo conosco hoje, ou seja, essa percepção de que os humanos estão envelhecendo cada vez mais devagar, não é uma percepção, é uma realidade. Além disso, não sei se você sabe disso, mas o teu nome, sim, o teu nome, sabe, eu Caroline, você Maria, você José, o teu nome influencia nessa percepção da idade. Tipo, meu nome é Caroline. É muito difícil você ver uma senhora idosa, uma vovozinha, com o nome Caroline, certo? Mas ao mesmo tempo, é muito estranho a gente ver um bebezinho que acabou de nascer com o nome Inácio, com o nome Vicente. Agora esses nomes estão voltando. Mas até bem pouco tempo atrás, ninguém nomeava seus filhos com esses nomes. Porque era nome de quê? Era nome de velho, não era? Aos poucos, as gerações passaram. Pararam de nomear seus filhos com esses que são considerados nomes de velhos. E acredite você ou não, isso ajudou ainda mais a aumentar essa percepção de que nós estamos envelhecendo de maneira mais lenta. O nome disso é efeito da correspondência do nome. E esse fenômeno é muito bizarro, porque esse fenômeno diz que você tem a cara do seu nome. Ou seja, tipo, eu tenho cara de Carol. E a Bárbara tem cara de Bárbara. A Juliana não quer sambar, mas ela tem cara de Juliana. Da mesma maneira que um Pedro tem cara de Pedro. Então é um efeito da correspondência do nome. As pessoas passam a ter a cara do nome que lhes foi dado. Acho que eu tenho cara de Leonardo. Acho que sim. Isso não é bizarro? Não é bizarro pensar como que os nossos nomes se relacionam com a nossa aparência? Mas afinal de contas, Carol, se as pessoas estão cada vez mais jovens, quando que as pessoas de fato ficam velhas? Bom, de acordo com a Associação de Geriatria Norte-Americana, as pessoas podem se considerar velhas hoje a partir dos 73 anos de idade. Então, se você ainda não chegou nos 73, fique tranquilo, você não está velho. E até você chegar lá, de fato, a aparência não importa muito. Mesmo porque nós, graças aos procedimentos estéticos, a comida, a própria falta de estresse que nós temos nas nossas vidas, estamos ficando cada vez mais jovens. E aí você vai falar assim pra mim: peraí, Carol, como assim falta de estresse? Eu me estresso todos os dias no meu trabalho, no trânsito, em casa com as crianças, eu tenho que dar comida pros meus filhos. Eu sou extremamente estressada. Como é que você pode dizer que eu me estresso menos do que os nossos pais e os nossos avós no passado? Pois é, além de tudo isso que eu já falei, as guerras têm um efeito muito importante no envelhecimento da população. Então, se você pegar a foto de um soldado antes e pegar a foto desse mesmo soldado depois de uma guerra, você vai perceber que em um curtíssimo período de tempo, ele envelheceu absurdamente. Então, hoje em dia, nós temos esses rostos puers que nós temos justamente porque nós não estamos passando, vivendo nenhuma guerra potencialmente destrutiva, como por exemplo foi a Segunda Guerra Mundial. Nós não estamos vivendo, vírgula, não de maneira declarada, não da exata maneira que foi a Segunda Guerra Mundial. Então, além do envelhecimento físico, existem, obviamente, muitos fatores para o envelhecimento psicológico, que refletem na maneira com a qual o teu rosto, a tua pele, a tua vida é transformada. Então, se alguma vez você já teve a sensação de que as pessoas de hoje em dia parecem ser mais novas do que as pessoas do passado, fique tranquilo, não é só uma sensação, você tem razão. Hoje em dia, as pessoas estão sim cada vez mais jovens. E com a medicina avançando, com as técnicas de estética avançando, a tendência é que isso fique cada vez melhor. Ou seja, nós com 60 anos, eu falo nós, não sei se chegaria lá, mas nós com 60 anos vamos ter a aparência de um jovem de 20 da década de 80. O que vocês acharam, galera? Pessoal, nos últimos anos, a Bong esteve envolvida em escândalos que abalaram a base de confiança da empresa. O pessoal realmente está envelhecendo menos, né? O que você acha? Se inscreve aqui no canal para os próximos vídeos a gente estar reagindo. Eu acredito que eu tô com uma cara jovial, estou me estressando um pouco. Tô ferrado, pode chegar a mensagem, é o trabalho. Tá.
Tá bom? Tamo junto. Valeu, até o próximo vídeo. Espero vocês. Se inscreve no canal e sugere os próximos vídeos aqui pra gente tá comentando junto, reagindo. Não se esquece. Tá bom? Tamo junto.